fala nação tricolor, fala tricolinos e tricolinas, fala torcedor e torcedora. boa segunda-feira a todos, uma ótima semana. que domingo a gente fez nossa semana com um belo de um triunfo. bom, galera, sobre Rogério Ceni que vem na... repercutindo muito essas notícias aí desde que bem já soltou, eu fiz uma apuração, tá? saiu ontem uma apuração de pessoas vindo de Rogério Ceni e hoje eu consegui uma resposta de pessoas do Bahia, tá? e para quem quer a saída de Renato Paiva, eu acho que não vai ficar muito feliz com a resposta não. Eu vou falar sobre isso no decorrer do vídeo. Outra coisa que eu vou também trazer para vocês, as Mulheres de Aço, já que o time masculino não faz sua parte, as Mulheres de Aço meteu oito pelo Campeonato Baiano, tá? Não ganhou apenas goleou. A gente vai falar também sobre isso. Vamos dar uma passadinha lá no Bahia também. Muita gente falando sobre Cuca. Eu vou trazer para vocês aqui por que Cuca nesse momento não pode ser treinador e nem, na verdade, não pode ser treinador de time nenhum, tá? Vocês vão entender um pouquinho porque muita gente tá me perguntando. Ah, tô então, eu já sei, mas tem gente que não sabe, tá? Então, a gente precisa também entender sobre isso. Vamos falar sobre tudo relacionado ao Bahia. Eu vou trazer a tabela de classificação e outra coisa, gente. Eu vou trazer a tabela de classificação aqui e eu vou trazer para vocês os resultados da, da, do, do jogo do final de semana e a artilharia do Campeonato Brasileiro. Vocês vão ver que realmente dá pena e dá dó a situação no Bahia. E para quem ainda acha que o Bahia não precisa de um atacante, eu só vou só reforçar aqui. Com os números que vocês vão ver, tá bom? Antes de mais nada, sejam todos bem-vindos aqui ao canal, canal Tom Bahia, canal da Nação Tricolor, onde você fica sabendo dos assuntos sempre mais relevantes do nosso Bahia. Se então, você é Bahia, se você é Bahia, você está no lugar certo. Aqui é seu lugar para ficar por dentro dos melhores conteúdos do nosso tricolor. E se você chegou até aqui, eu te peço aquele favorzinho que não custa nada. Chega aqui assim, ó, do ladinho, aqui assim, tem um botãozinho, deixa o like no vídeo para que o YouTube entenda que esse conteúdo é de qualidade e distribua para todos os tricolores espalhados. Por esse mundo aí fora. Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito e ative as notificações, porque todos os dias tem vídeos aqui trazendo sempre as melhores informações do nosso Bahia para você, torcedor tricolor, e para você, torcedora tricolina também. Bom, galera, bora começar esse vídeo, como eu sempre gosto de fazer, bora dar uma passadinha lá no Bahia, porque temos algumas boas notícias, né? Já que o time masculino não faz a sua parte, o time feminino vai fazer a parte, vai fazer as honras da casa, digamos assim. E elas meteram simplesmente oito. Oito, assista aí. Tá aí, ó. Aí foi um ângulo possível, tá? Que o, o Bahia conseguiu. Um dois. Um estádio muito bem limitado, né? Para um time como o Bahia jogar, mas o mando de campo não era do Bahia. Tá aí 3 a 0 Lá vai o Bahia de novo. Foi o único ângulo que, a, que o pessoal do Bahia conseguiu para poder filmar os gols. E, eu, e aqui eu, eu quero dar os parabéns ao, ao, ao staff do Bahia que conseguiu. Ainda captar essas imagens aí, porque a gente que cria conteúdo, eu que faço vlog nos estádios mesmo. Sei como é complicado, e eles pelo menos conseguiram aí é, é, filmar os gols né, desse ângulo aí, que foi o único ângulo possível que eles conseguiram. Mas tá aí as imagens. Oito, o Bahia meteu oito na sua estreia. Se eu não me engano, foi oito a um. tá lá mais um gol. Já que os homens não estão fazendo as honras da casa, né? As meninas estão fazendo as honras da casa. Está aqui, ó. Todos os oito gols do Triunfo das Mulheres de Aço do ângulo, do ângulo possível para a nossa equipe. Deixa eu ver se tem aqui quem foi os gols. É, vamos lá, ó. goleada lá no Barradão. Mulheres de aço estão aplicando go grande goleada no Barradão. Nathani marcou dois, Juliana marcou dois. Ayla Vilma, Iene e Dan balançaram as redes do Atlético de Idan. Iene e Dan balançar as redes do Atlético de Alagoinhas. Próximo jogo pelo estadual é sábado contra o Jacuipense em Pituaço. Por logo sábado, eu não vou poder ir. Essa Iene Acunha do Bahia é muito boa jogadora, viu? Jogadora da seleção chilena, não me canso de falar. E tá aqui os jogadores já treinando hoje, tá? Imagem do treino de agora para vocês. Quem foi que perdeu esse gol aí, rapaz? Foi Everton. Aí, galera, imagem do treino do Bahia para vocês, tá? Vamos lá, vamos seguir com o giro de notícias. Bora falar agora sobre zagueiro. O zagueiro que tá recebendo sondagem ou ele tá querendo sair? Essa é a verdadeira dúvida. E quem trouxe essa informação foi o pessoal aqui, lá da Turquia, tá? A página Fanatic, um site turco muito grande lá que fala sobre futebol. Olha o que eles disseram. Vitor Hugo quer regressar ao Tabisospor. Os olhos se voltaram para a decisão do técnico Nenad Bielica, Acho que é isso. Se Belica aprovar a volta de Vitor Hugo, os detalhes econômicos serão adiados, serão feitos no caso. A fórmula de locação pode ser acionada conforme solicitação de depoimento do Bahia. Bom, eles colocam aqui de uma forma como se Vitor Hugo quisesse voltar para o Tabesospor, tá? Eu realmente não entendo, porque o atleta acabou de chegar aqui no Bahia, está tentando se readaptar, se readaptar parte física, psicológica, emocional, e eles dizem que Vitor Hugo quer regressar. Isso aqui, gente, é uma tradução do Google, tá? Possa ser que exista algum erro de tradução, então assim, eu não posso cravar 100% que é o, o atleta que quer retornar, mas a tradução do Google, eu não sei falar turco. Estão colocando dessa forma, como se Vitor Hugo quer regressar. Ou seria o Trabis quer de volta a Vitor Hugo, né? Aí a gente tem que ter essa, essa consciência também. Agora sim, de qualquer forma, eles podem até querer, né? O Trabospor, ou qualquer outro time, pode até querer a volta de Vitor Hugo, mas o Bahia, nesse momento, provavelmente, eu acredito, isso aqui é a opinião, o Bahia não vai deixar nenhum jogador sair do seu plantel agora. tá? A gente está precisando de reforço. E não de perca de jogador. Mas aí só para deixar registrado que o time lá da Turquia, o site da Turquia, trouxe essa informação. Bora falar agora sobre o campeonato brasileiro. Está aqui o Botafogo, líder do campeonato, disparado, melhor equipe, jogando muita bola. Eu assisti o jogo do Botafogo ontem contra o Curitiba. O Curitiba fez no primeiro tempo até aceitável, competiu, fez até o segundo gol, o juiz anulou. Depois disso, o Botafogo tomou conta da partida, atropelou o Curitiba. O Curitiba, enquanto teve forças, conseguiu ainda competir. Tá? tá aí o Flamengo, o Botafogo, Flamengo e Palmeiras e Grêmio. E aqui, ó. E aqui os jogos. Fluminense 1x0 no Santos. O Inter perdeu pro Cuiabá. Olha aí o Cuiabá, velho. A gente olha, velho. Olha, eu olho essa, essa, o Cuiabá ganhando esses jogos. Isso me dá uma dor. Porque eu fico pensando assim: será que o Cuiabá tem um elenco tão melhor do que o do Bahia? Ou será que é somente a organização técnica do treinador? né Tá aí, ó. Cuiabá ganhando do Inter fora de casa. A Atlético empatou com o Cruzeiro 3 a 3 Corinthians meteu 3x1 no Vasco, o Vasco tá lá. Na mesma situação do Bahia, Fortaleza perdeu em casa pro Bragantino, tomou 3x0, Atlético Mineiro 1, Flamengo 2, Bahia e São Paulo 0x0, 0. Botafogo 4x1 no Santos, América tomou 4x1 no Palmeiras dentro de casa e o Goiás, graças a Deus, o Grêmio empatou no finalzinho do jogo com o Goiás. E aqui a gente vai partilharia do Campeonato Brasileiro, Titinho Soares, né, centroavante, Vitor Roque, atacante também, Roger Guedes, atacante, Davidson, atacante. Ou seja, todo mundo tem seus atacantes. Fazendo gols. Todo mundo tem sido atacantes fazendo gols. Agora, bora procurar o Bahia? Bora procurar o Bahia. Davis, o Hulk, Eduardo Sacha, Marcelo Leonardo, Calieri, Robson, Thiago, Rafael Veiga, Arthur, Mendonça, Cano, Luciano, Wesley, ó o Wesley, que o Bahia também quase contratava. Rony, Paulinho, Cristaldo, Alef Manga, Gabriel, Pedro, Kicha. Cadê o Bahia, rapaz? Meio campo, Eduardo, Soares, Hendrick, Dudu, Gilberto do Cruzeiro, marcou três gols lá. Gilberto não, tem, não tá em uma fase também lá lá, não, viu? Ganso, Lima, Rascaia, cadê o Bahia, gente? Cadê o jogador do Bahia? Cadê? Taciano. Taciano é o artilheiro do Bahia no Campeonato Brasileiro. Vejam só. Quer dizer, os grandes times, as grandes campanhas, todo mundo com seu atacante lá brocando gol. E no Bahia, Taciano é o artilheiro do time. Que fase, meu Deus do céu! Que fase? Vamos lá. Bom, galera, agora bora falar sobre treinador, tá? Vamos falar sobre treinador. E agora, primeira coisa que eu quero trazer para vocês é sobre esse rapaz aqui, ó, Cuca. Muita gente me perguntando. Para quem já sabe, não esquente, mas quem ainda não sabe, muita gente fala, Tom, e Cuca? Por que, que o Bahia não vai atrás de Cuca e tenta trazer Cuca para treinar o time? Simplesmente por causa disso aqui, ó, gente. Eu já falei algumas vezes, mas agora eu vou deixar aqui gravado, porque aí vai alcançar mais pessoas. Processo contra Cuca na Suíça confirma que Semi do treinador foi encontrado na vítima. Ou seja. Cuca está respondendo um processo, um processo na Suíça, conforme vocês estão vendo aí. Nesse momento exato, eu não sei como está o processo, porque eu não pesquisei sobre e profundamente como é que está, mas Cuca estava treinando o Corinthians e saiu do Corinthians. Ele entregou o cargo justamente por conta desse processo aí, tá? Então, Cuca, até onde eu sei, nesse momento não pode ou não vai treinar nenhum time de futebol, tá? Quem souber mais detalhes como está atualmente a situação desse processo, deixa aí nos comentários, mas eu realmente não fui pesquisar mais a fundo, porque não é algo que eu estou, eu já demando muito tempo pesquisando outras coisas com relação ao Bahia, então eu não, realmente não fui mais a fundo para pesquisar isso aí, tá? E eu fui justamente, demandei meu tempo para poder apurar sobre esse rapaz aqui, Rogério Senni. me soltou a informação de que Rogério Senni poderia poderia vir treinar o Bahia. Ele escreveu o seguinte: "Ó Rogério Ceni tem grande chance de ser o próximo treinador do Bahia, tá?". isso ele soltou essa notícia aí e a notícia começou a repercutir. É, ontem o pessoal do jornal Massa e o mais Bahia trouxe a informação de que fontes ligadas a Rogério Ceni disse que o Bahia realmente sondou o, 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 ex, o treinador, o ex-jogador e agora treinador. E aí eu comecei a apurar desde que essa informação saiu procurando com pessoas do Bahia. E pessoas do Bahia, fontes do Bahia, me informaram que não houve sondagem do Bahia com o Rogério Ceni, Tá? Não houve. Foi a informação que me passaram. Fulano, vem cá, e aí, o Bahia sondou o Rogério Seni, o Bahia vai demitir Renato Paiva. Sobre demitir Renato Paiva, não, a pergunta ficou no ar. Mas sobre Rogério Ceni, a pessoa chegou e falou assim: olha, não houve sondagem do Bahia por Rogério Ceni, Tá? Não houve sondagem do Bahia por Rogério Ceni. Nesse momento, o time está focado apenas em sair. Dessa situação da zona de rebaixamento. Então, assim, alguém não está falando a verdade. Ou o lado de Benja, ou o lado do, do staff de Rogério Senni, ou essa pessoa do Bahia. Eu prefiro acreditar que é do lado de lá, de Benja e de Rogério Senni, tá certo? Mas, a gente só vai descobrir isso após os próximos jogos. E outra coisa, caso aconteça de lá no futuro o Bahia ir atrás de Rogério Senni, aí já é uma nova situação. Mas hoje hoje, 31/7. A informação que eu obtive vinda do Bahia é que Rogério Ceni não foi sondado pelo clube, tá? Tô falando isso aqui para vocês hoje. Bom, galera, vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado e volto a qualquer momento trazendo mais informações do nosso Bahia. Você é Bahia? Se você é Bahia, você tá no lugar certo. Fui.